Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao primeiro vídeo do canal Conto do Corvo. O que a gente vai falar hoje? O que é RPG? Role Playing Game, joguinho de interpretação de papéis. Faz de conta, gente estranha se junta pra fingir que é outra pessoa. Uma mesa de RPG normalmente tem dois tipos de participantes. Um deles é o mestre. O mestre é tudo, ele manda em tudo, inclusive nos jogadores. Ele representa o universo. Os jogadores, por outro lado, representam tudo que o mestre não é, ou seja, os personagens principais da campanha, quem vai ser os protagonistas. Como isso acontece, geralmente? O mestre descreve a cena, o que está acontecendo, o mundo à volta, o que os personagens veem. Os personagens falam o que eles vão fazer. Normalmente, caos, destruição e crianças chorando. O mestre decide quais são as consequências aos jogadores. Geralmente, mais caos e destruição e as crianças tendem a parar de chorar. Se vocês querem mais informações sobre RPG, ou mais especificamente sobre Dungeons & Dragons, acesse os outros vídeos no nosso canal.